Olá, amigos do canal, trazendo mais um vídeo para vocês: como e por que investir na bolsa. Para quem não me conhece, meu nome é Odon Ferreira Jacome, sou médico, investidor e empresário. Formei há alguns anos e senti uma dificuldade quando eu comecei a investir meu dinheiro, já que eu nunca tinha tido uma aula de economia e sobre investimentos, nem na graduação, nem no ensino médio. E após anos de estudos, né, acumulei um pouco de conhecimento sobre investimentos, principalmente renda variável, e decidi montar um canal para falar um pouco sobre saúde e economia. Por que investir na bolsa? Investidores americanos, em torno de 65% da população, é o maior mercado de investimento do mundo, diferente do mercado brasileiro, que está na ordem de 730 mil, não chega a 1 milhão, e que corresponde a 0,2% da população. Então você vê que o brasileiro, ele não tem a cultura de investir. Por que investir na bolsa? Tínhamos mais presidiários que investidores no ano de 2018. Já no final do ano, isso se reverteu, mostrando a tendência de aumento do número de investidores. Um outro fator que chama a atenção para a bolsa é a reforma da Previdência, que com o aumento da idade mínima para a aposentadoria, muita gente tem procurado a bolsa, tentando melhorar a renda ou ter uma renda durante a aposentadoria um pouco mais elevada. Os americanos financiam as empresas. Como que faz isso? A empresa lança as ações na bolsa, capitaliza esse dinheiro, traz para a empresa. Na empresa, o que que ela faz com esse dinheiro? Ela pode fazer novas expansões, lançar novos produtos, expandir internacionalmente, produzir mais produtos diferenciados, fazer mais fábricas com esse dinheiro que é capitalizado através da bolsa. Nós brasileiros, como não tem a cultura de investir no mercado acionário, o que que as empresas brasileiras têm que fazer? Ela tem que ir no banco, contrair um financiamento para poder fazer esse tipo de expansão. Então, diferentemente das empresas internacionais americanas, o nível de endividamento lá é baixo e o nosso aqui é muito alto. E toda empresa que é endividada, a chance dela ter um problema de caixa futuro, né, a problema de falir futuramente, é muito maior do que uma empresa que não é endividada. Então, por que que a gente tem que mudar essa cultura? Porque quanto mais a gente investir, melhor vai ser para nossas empresas e melhor vai ser para nossa economia. Onde o brasileiro investe? Principalmente em poupança. É um investimento conservador, porém com baixo rendimento. Foi fundada pelo imperador Dom Pedro II, em 1961, então tem mais de 150 anos. Então é um dos investimentos mais antigos que tem no Brasil, então é o mais conhecido também. Qual as vantagens da poupança? Um é comodidade, que é fácil de depositar, é fácil de sacar, tem alta liquidez, é fácil de abrir uma caderneta de poupança, basta o CPF, identidade, comprovante de residência, e a segurança, já que ela tem o fundo, o FGC, né, que a gente estava lá, que é o Fundo Garantidor de Crédito, até o valor de 250 mil reais. Falando um pouco mais sobre os rendimentos em 2018 ainda, temos a poupança, o IFIX e o IBOV. O IFIX é o principal índice que mede o retorno de todos os fundos imobiliários. O IBOV é o principal índice da Bolsa de Valores. A poupança rendeu 4,55% em 2018, o IFIX 5,62% e o IBOV 15%. Se você dividir aí o retorno da poupança anual, 4,55% por 12 meses, vai dar um retorno aí de 0,37% ao mês, que é um rendimento muito baixo. Se você dividir também, só por nível de curiosidade, o IFIX pelo, subtrair aí a porcentagem pelo poupança, vai dar uma diferença aí de 20% para mais do IFIX. Enquanto se eu pegar a poupança em relação ao IBOV, a IBOV ganhou uma valorização maior que 200%. Então, em comparação, o que que acontece? Se você tivesse a mesma quantidade de dinheiro na poupança ou no IBOV, você teria que ficar no máximo, teria que ficar praticamente 2 anos a mais na poupança, o mesmo valor, para atingir o mesmo nível de valorização do IBOV. Isso em relação a 2018. Falar um pouco agora sobre os dividendos, tanto de ações como de fundos imobiliários. Boas ações pagadoras de bons dividendos distribuem na faixa de 5 a 10% ao ano. Se a gente pegar umas boas ações selecionadas aí, dá um dividendo médio de 8% ao ano. Se você dividir ao mês, dá 0,7, você consegue facilmente 0,7% ao mês,
que é praticamente o dobro do rendimento da poupança. Os fundos imobiliários, né, têm um dividendo médio aí dos bons fundos de 7% ao ano, que dá uma média de 0,6% ao mês, que ainda é mais de 50% em relação à poupança. O que você está esperando para investir na bolsa? Antigamente havia um alto custo para a gente investir na bolsa. Com o advindo dos bancos digitais, que faz TED e DOC com custo zero, isso facilitou muito e reduziu muito os custos. E também as corretoras estão com corretagem e taxa de custódia, que são as principais taxas das corretoras, com os valores muito competitivos, próximo de zero, algumas até já com tarifa zero. Elas ganham em cima de outros serviços prestados, mas que a corretagem e a custódia são um valor muito pequeno. Então, isso facilitou muito o investidor, principalmente o pequeno investidor, entrar no mercado de ações. Outro mito que tem, que se der qualquer problema com a corretora, uma falência, por exemplo, que você perderia seus ativos. Na verdade, isso é totalmente mito, porque todos os ativos ficam depositados na CBLC, vinculado ao nome do investidor e ao CPF dele. Se porventura a corretora quebrar, depois vai entrar em contato, né, um telefone de contato, provavelmente a empresa vai fornecer, e você vai transferir a custódia para uma outra corretora e operar normalmente. Então, se a corretora der qualquer problema, o único risco que você tem é perder aquele dinheiro que está na conta que não foi investido. Mas o dinheiro que está em ativos, em ações, em fundos imobiliários, aquele não tem risco nenhum de perda. Mas geralmente o dinheiro que a gente manda para a corretora, a gente acaba investindo, só fica geralmente uns trocadinhos lá, o que não afeta em nada o investimento. Valor mínimo para investimento. Muita gente deixa de investir porque acha que tem que ter uma fortuna para iniciar. Isso é totalmente mito. Hoje, a partir de R$ 100, você consegue comprar algumas ações ou fundos imobiliários e iniciar uma carteira de investimento. Ações no mercado fracionário. Antes, há muito tempo atrás, era difícil você comprar no mercado fracionário porque ele quase não tinha liquidez. Hoje, e a liquidez do mercado fracionário é excepcional. Todas as ações você consegue comprar aí no mercado fracionário. Lembrando que o lote padrão é de 100, mas você consegue comprar uma, duas, três ações no mercado fracionário. Já os fundos imobiliários já são contados por cota, então você pode comprar uma, duas cotas, o tanto que você quiser. Lembrando que no mercado de ações existem ações de R$ 10 e existem ações de R$ 100, com uma média aí de 30 a R$ 50. Nos fundos imobiliários também existe ação de dois fundos imobiliários de R$ 2 a R$ 3.000, com a média aí de R$ 100. Então, com R$ 100 você consegue montar uma pequena carteira de investimento aí e diluir os riscos. Formação de carteira previdenciária. Esse é o nosso principal item do vídeo e que tem mais importância de impacto futuro. Geração de renda extra, utilizar como complementação de aposentadoria. Ter mais tempo, né, para fazer o que a gente gosta, sem necessidade de compromissos de trabalho. Diversificação de renda. Ter mais de uma fonte de renda e não necessitar de a gente trabalhar na aposentadoria para fazer complementação de renda. Hoje, mais de 25% dos aposentados acaba trabalhando não por amor, mas por necessidade. E evitar vendas do patrimônio no futuro, para que a gente não tenha que vender nossos patrimônios, né, seus bens, para custear despesas, principalmente de saúde, que advém com a idade. Diversificação para reduzir os custos. Quanto mais diversificada uma carteira, menor é o risco. Uma boa carteira, a recomendação é que tenha entre 20 e 30 ativos. Por que isso? Porque se uma empresa der problema, supondo que tem 30 ativos, se uma der problema, os outros 29 têm condição de complementar esse problema. Estudar cada ativo antes de investir, para conhecer, né, o produto da empresa, o setor que está inserida, o fluxo de caixa, seus fundamentos, a história da empresa, se ela tem dívidas, se não tem dívidas, e evitar ficar aportando em empresas que não tenha fundamento para não precisar ficar comprando e vendendo sem necessidade. Conhecer o mercado, como funciona o mercado, a taxa de juros, os setores. O que que faz o mercado subir, o que que faz o mercado cair, aprender sobre os termos do mercado, né? Alguns deles são em inglês. E sempre começar pequeno.
Tudo demanda de tempo e aprendizado. Se a gente fizer alguma coisa que não der muito certo, fica mais fácil consertar com pequenos investimentos. Então a gente nunca recomenda que você venda uma casa e coloque tudo de uma vez no investimento. O ideal é que você faça pequenos aportes para aprender primeiro o investimento, né? Ver quais são os mais rentáveis, mais seguros, para depois criar confiança e segurança para fazer um aporte maior. Ações e fundos imobiliários que gerem bons dividendos. Para poder proporcionar uma independência financeira e que esses dividendos sejam consistentes e perenes. O que é perene? Que sejam duráveis por longo tempo e que, se possível, para a eternidade e que a gente possa passar esses ativos para gerações futuras. Segredo do sucesso nos investimentos. Esses quatro itens eu julgo que são os mais importantes para você ter sucesso na bolsa de valores: estudo, dedicação, aporte e tempo. Estudo. Ninguém nasce sabendo de nada. Tem que estudar, tem que ler livro, tem que ler site, tem que ler informes. Então, mais para frente vou estar postando um vídeo sobre alguns livros que eu li e que eu gostei, já que são muitos que tem no mercado, não dá conta da gente ler tudo. Então, tem alguns principais que eu vou estar indicando. Dedicação. Todo ativo que você tem em carteira não quer dizer que todos que você comprar vai ficar a vida inteira com ele, não. Então, alguns vou ter que ter acompanhando, lendo os informes, para saber como é que anda a saúde do ativo, se ela está boa, se está ruim, se há a necessidade de vender aquele ativo por perda de fundamento. Aporte. Quanto mais você conseguir aportar, quanto mais você conseguir economizar, mais vai ser o seu retorno ao longo do tempo. E quanto maior o tempo de investimento, maior vai ser o retorno. Então, quanto mais rápido você começar a investir e quanto mais tempo você conseguir ficar na bolsa, maior vai ser o seu retorno. 50 fundamentos para você vencer na bolsa. O ideal é que você invista nos ativos, nas empresas, nos fundos imobiliários, baseado em fundamentos. Vou citar alguns aqui como exemplo: lucros consistentes, dividendo elevado, baixo nível de endividamento, boa governança cooperativa, que tem um produto que seja competitivo. Esses são alguns dos fundamentos que a gente vai discutir em alguns próximos vídeos. Esses 50 fundamentos que eu selecionei ao longo dos anos foi após eu ler vários livros. Então, de cada livro, eu tirei dois, três principais fundamentos e agrupei nesses 50 fundamentos que eu uso para selecionar os ativos que eu faço compra na bolsa de valores. Então, vou estar mostrando para vocês nos próximos vídeos. Vou ver se eu posto aí pelo menos três ou quatro por semana. E eu acho que vai ser de muita importância e muita relevância para todos. Até lá!